Senhores membros da mesa, senhores vereadores, senhores servidores público presente, senhores telespectadores, senhores internautas, em especial aquele que nos assiste ao vivo e pela página da Câmara do Facebook, um bom dia. Na presente data de 23 de julho, às 9 horas e 18 minutos, para darmos início à 17 sessão ordinária do ano 2021, solicita ao primeiro secretário que faça a verificação de presença. Bom dia a todos, estão presentes Paulinho do Esporte, Maria Amélia, Dr. Rodrigo Salomão, Dudi, Sônia Patos Amizade, Roninha, Abner de Madureira, Valmir do Parque Meia Lua, Hernani Barreto, Luiz Flávio, também Pastor Rogério, Paulinho dos Condutores, Edgar Sasaki, estão todos presentes. Sob a proteção de Deus e com o coração inteiramente voltado à pátria para a comunidade em que servimos, declaro aberto a presente sessão ordinária. Peço a todos que se levantem para a execução do hino nacional brasileiro e peço ao vereador Paulinho do Esporte que, após a execução do hino, proceda à leitura de um trecho da Bíblia. presente vereadores, vereadoras, internautas, telespectadores, público presente. Bom dia. Mateus 11 de 28 a 30. Venham a mim todos que estão cansados e sobrecarregados e eu lhes darei descanso. Tomem sobre vocês o meu jugo e aprendam de mim, pois sou manso e humilde de coração, e vocês encontrarão descanso para as suas almas, pois o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Palavra do Senhor. Retomando a sessão, peço ao primeiro secretário que proceda à verificação de presença. Senhor presidente, estão presentes Paulinho do Esporte, Doutor Rodrigo Salomão, Dudi, Sônia Patos Amizade, Roninha, Ábina de Madureira, Valmir do Parque Minha Lua, Maria Amélia, Hernani Barreto, Luiz Flávio, Rogério Timóteo, Paulinho dos Condutores e Edgar Sassac. Estão todos presentes. Nesse instante passaremos à fase da sessão ordinária em que serão lidos e votados conforme disciplinados os expedientes dos vereadores. Então solicito ao primeiro secretário que faça a leitura da síntese das moções protocoladas para essa sessão. Moção número 238. Moção de repúdio à postura do vereador de Jair Teixeira Pinhalzinho Santa Catarina, que em uma sessão plenária afirmou ser a favor da prática de rinhas de galos que causam extremos maus-tratos aos animais, levando muitos a óbito no momento das brigas. Autoria, vereadora Sônia Patos da Amizade. Moção congratulatória ao senhor Luiz Felipe de, Luiz Felipe de Oliveira pela posse como, vereador, como venerável mestre, presidente da loja maçônica ARBLS, integrante Integridade e Justiça. No dia 14 de junho próximo passado, requeremos o senhor presidente dessa casa, cumpridas as formalidades regimentais que se conste na ata dos de trabalhos desta sessão, o registro de moção congratulatória ao senhor Luiz Felipe de Oliveira pela sua posse como venerável mestre presidente da nossa loja maçônica ARBLBLS Integridade de Justiça. No dia 14 de junho próximo passado, no qual desejamos sucesso total à sua administração. Feitas registro, requeremos, a presença da casa, que seja adotadas as presidências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Edgar Sasaki. Moção 240. Moção de aplausos em homenagem ao Dia do Atleta Olímpico, comemorado no dia 23 de junho. Autoria: Vereador do Dia. Moção 241. Registro transcurso do dia da Polícia Militar, 24 de junho. Autoria, vereador do dia. Moção 242, 2021. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa, cumpridas as formalidades regimentais que constam na ata dos trabalhos dessa sessão, o registro de moção cumulatelatória à colônia japonesa de Jacarei, representada pelo senhor Isao Hayakawa, presidente da sociedade de beneficência cultural japonesa e assistência social bunkyo, pelos 113 anos da imigração japonesa no Brasil comemorado anualmente no dia 18 de junho o Kasato Maru. é considerado pela historiografia oficial como o primeiro navio a portar no Brasil com imigrantes japoneses a viagem de 52 dias começou no porto de Kobe e terminou no porto de Santos em 18 de junho de 1908 Vindo 165 famílias, 781 pessoas que foram trabalhar nos cafezais do Oeste Paulista. Somente em 28 de junho de 2010, chegou a Santos outro navio, Ryojun Maru, trazendo mais 906 imigrantes japoneses. Apesar de tudo, a imigração japonesa continuou em ascensão em 1914, quando o governo de São Paulo interrompeu a contratação de imigrantes A população japonesa no Brasil. A população japonesa no Brasil era estimada em apenas 10 mil pessoas. Até 1915, chegaram no Brasil mais 3.434 famílias, 14.983 pessoas de imigrantes japoneses. Jacareí recebeu, a partir de 2027, os imigrantes japoneses provenientes de outros lugares do Brasil. Os primeiros imigrantes a chegarem em Jacaré foram Harunori Shoji e a sua família, no dia 6 de junho de 1927. Instalaram-se no bairro Bom Jesus e se dedicaram à agricultura de hortaliças. Posteriormente, na década de 60, chegaram ao município os estudantes formados na Faculdade de Agronomia de Tóquio, que fundaram a Rokuichi Nojo, no bairro da Figueira. Também chegaram os Kotsinhasenens e os imigrantes que vieram por meio da JAPAN, And management Immigration Company, Jamique, que se instalaram no bairro rural de Santana e Jamique, respectivamente. A busca por melhores condições de vida justificou a mobilidade desses grupos de, para Jacareí, assim como para outras cidades. Assim, em 5 de junho de 2008, através da Lei 5.230 de 2008, foi instituído o Dia Municipal da Imigração Japonesa em Jacareí, a ser comemorado anualmente no dia 18 de junho, data que passou a integrar o calendário oficial. Feitos registro, respeitosamente, requeremos à presença da Casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Edgar Sasaki. Moção 243, moção congratulatória aos professores da rede pública e particulares por estarem na linha de frente pela educação. Autoria: vereador Dodi. Moção 244, moção de aplausos aos funcionários da Secretaria de Saúde e da Prefeitura Municipal envolvidos no enfrentamento da COVID-19. Autoria: vereador Dodi. Moção 245. 2021. Requeremos, Excelentíssimo Senhor Presidente dessa Casa, cumpridas as funções regimentais, conste na ata dos trabalhos dessa sessão o registro da moção congratulatória ao Pastor Presidente Rosicler Toledo pelo quarto aniversário da Igreja Evangélica Pentecostal Ministério Eu Vou Vencer. Ressaltamos a tamanha importância desse ministério em nossa cidade, que em seu excelente trabalho, tem como propósito a evangelização das pessoas, resgatando vida através da pregação, elevando a todos a fé e a prática da palavra de Deus, haja visto que são fundamentais para a recuperação de inúmeras pessoas em nossa sociedade. Feito esse registro, respeitosamente, requeremos a presença dessa casa que seja adotadas as presenças habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Rogério Timóteo. Moção 243. Requeremos a excelentíssima presente dessa casa, cumpridas as formas regimentais, que constantos do trabalho desta sessão, o registro de moção congratulatória pelos 110 anos da Assembleia de Deus no Brasil. A primeira Assembleia de Deus no Brasil foi fundada em 18 de junho de 1911 pelos missionários suecos Daniel Berg e Gunnar Wiggen, que abriram mão de seu Bom, abriram mão de tudo para virem ao Brasil pregar o Evangelho. Ressaltamos a tamanha importância desse ministério em nossa cidade, cujo excelente trabalho tem como propósito a evangelização de, das pessoas, resgatando vidas através das pregações, elevando a todos a fé e a prática da palavra. Feito esse registro, respeitosamente, requeremos a presença dessa casa que seja adotada. A providência habituais para A divulgação da presente manifestação. Vereador Rogério Timóteo. Moção 247. Moção colateral aos funcionários públicos aposentados pelo transcurso do dia funcionário, do funcionário público aposentado, celebrado no dia 17 de junho de 2021. Autoria: Vereador Hernani Barreto. Moção 248 requeremos ao seletivo ser presidente dessa casa, cumprida as funções regimentais, consta na arte do trabalho desta sessão o registro de moção colocatória pelo transcurso do dia do louvor, comemorado em 23 de junho, nessa oportunidade, então, consignamos o nosso mais sincero cumprimento pelo transcurso da data comemorativa, dedicado à importante profissão, feitos registro, respeitosamente, requeremos a presença dessa casa, que seja adotadas providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 249/2021. Requeremos excelentíssimo presidente da casa, cumpridas as formalidades regimentais, que seja que se constate na ata do trabalho da sessão o registro da moção comemorativa pelo transcurso do dia de Santo Antônio, celebrado no dia 13 de junho feitos registro respeitosamente requeremos à presença da casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação vereador Valmir do Parque Meia Lua moção 250 2021 requeremos excelentíssimo senhor presidente da casa cumpridas as formalidades regimentais consigna ata do trabalho desta sessão o registro de moção comemorativa pelo transcurso do dia de São João comemorado em 24 de junho feitos esse registro, respeitosamente, requeremos a presença dessa Casa que seja adotada as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Valmir do Parque, Meia Lua. Moção 251, 2021. Requeremos, excelentíssimo Senhor Presidente dessa Casa, cumprindo as formalidades regimentais que constam os trabalhos desta sessão, o registro de moção congratulatória pelo transcurso do Dia da Polícia Militar, comemorado no dia 24 de junho nessa oportunidade conseguimos nossos cumprimentos a todos os policiais militares que atuam em Jacareí. Feito esse registro, respeitosamente requeremos a presença da casa da presença desta casa que seja adotadas as prudência habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 252/2021 requeremos ao excelentíssimo presidente dessa casa, cumpridas as funções regimentais que, com os assinatos do trabalho desta sessão, regisse moção comemorativa pelo transcurso do Dia dos Imigrantes, celebrado no dia 25 de junho. Feito esse registro, respeitosamente, requeremos ao presidente dessa casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 253, 2021. Requeremos ao Excelentíssimo senhor presidente dessa casa, cumpridas as formalidades regimentais com assinato do trabalho desta sessão, o registro transcurso do Dia Internacional contra o Abuso e Tráfico Ilícito de Drogas. De Drogas 26 de junho. Feito esse registro, respeitosamente, requeremos ao presidente dessa casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 254, 2021. Requeremos, Excelentíssimo Senhor Presidente dessa Casa, cumpridas as formalidades regimentais, que conste no ata dos trabalhos desta sessão o registro do transcurso do Dia Internacional de Apoio às Vítimas de Tortura, 26 de junho. Feitos esse registro, respeitosamente, requeremos a Presidente dessa Casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 255-2021. Requeremos, Excelentíssimo Senhor Presidente dessa Casa, cumpridas as formalidades regimentais, com o Senato do trabalho desta sessão, o registro de moção relatório ao Deputado Estadual Altair Moraes pela participação no Fórum Permanente de Mobilização contra as Drogas, ocorrido em Sorocaba no dia 21 de junho do ano corrente. O Fórum tem o objetivo de, por meio dessa mobilização, somar esforços para o enfrentamento e prevenção do uso de drogas e na conscientização da sociedade quanto ao problema. Sabemos que o deputado é um grande defensor da família e busca defender essa bandeira e recuperar não somente os dependentes químicos, como também seus familiares que sofrem junto. Feito esse registro, respeitosamente requeremos a presença dessa Casa que sejam adotadas as previdências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Rogério Timóteo. Moção 256, 2021. Requeremos excelentir o seu Presidente desta Casa, cumprindo as formalidades regimentais que constam na de trabalhos da sessão, o registro do transcurso do dia da Polícia Militar, 24 de junho. Essa data tem como objetivo celebrar os serviços profissionais que arriscam suas vidas diariamente para cumprir a importante missão de proteger as pessoas, dar cumprimentos à lei, às leis, combater o crime e preservar a ordem pública na sociedade. Feito esse registro respeitosamente, requeremos à presença dessa casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Roninha. Moção 257/2021. Requeremos, Excelentíssimo Senhor Presidente dessa Casa, cumprindo as formalidades regimentais que constam na ata do trabalhos desta sessão, o registro do transcurso do Dia do Químico, 18 de junho. Nessa, nessa data, homenageamos os profissionais que estudam as alterações e as transformações sofridas pela matéria, incluindo solo, água, ar, poluentes minerais metais e metais bem como sua composição e suas propriedades. O Dia do Químico é celebrado no dia 18 de junho, pois foi nessa data que o então presidente Juscelino Kubitschek, em 1956, assinou a Lei 2.800, também conhecida como Lei Mater dos Químicos, que criou o Conselhos Federais e Regionais de Química e regulamentou a profissão. Assim, para tornar-se um químico, o estudante pode optar dentre vários cursos superiores, tais como Engenharia Química, Engenharia dos Alimentos. Engenharia de Plásticos, Química Industrial ou Química Bacharelado e Licenciatura. Feitos esse registro respeitosamente, requeremos a presença dessa casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Roninha. Moção 258/2021. Requeremos, Excelentíssimo senhor presidente dessa casa, cumpridas as formalidades regimentais, com assinatos do trabalho desta sessão, o registro do transcurso do Dia Cinema Brasileiro, 19 de junho. Diante da grande importância dessa data, tem como por objetivo celebrar Homenageando o Cinema Brasileiro. As primeiras imagens e movimento registraram em Território Nacional na entrada da, na entrada da Bahia de Guanabara, feitas por. Afonso Segreto, em 19 de junho de 1898. Afonso Segreto estava no navio Brécio e voltava da Europa, onde havia feito um curso de operação de cinematógrafos. O Ita brasileiro registrou a sua chegada ao Rio de Janeiro. Há, no entanto, quem celebra a data do dia 5 de novembro, dia no qual a primeira exibição cinematográfica pública foi promovido no país no ano de 1896. Entretanto, independentemente independente da disputa, o cinema brasileiro precisa ser comemorado e valorizado, sobretudo os profissionais da cidade de Jacareí. Feito esse registro, respeitosamente requeremos a presença desta casa que seja adotados os providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Roninha. Moção 259, moção congratulatória ao senhor Aguinaldo de Paula Felizardo pelo Dia do Profissional de Mídia, comemorado no dia 21 de junho. Autoria, Rodrigo Salomão. <laughs> moção 260, 2021. Requeremos ao Excelentíssimo senhor presidente desta Casa, cumpridas as formalidades regimentais, com do trabalho desta sessão, o registro do transcurso do Dia do Vigilante, 20 de junho. Essa data homenageia todos os profissionais que dedica, dedicam a proteger e vigiar propriedades públicas e privadas, com o intuito de evitar vandalismo e garantir a segurança dos locais. Feito esse registro, respeitosamente, queremos a presença dessa casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presença e manifestação. Vereador Roninha. Moção 261. Moção congratulatória ao Sr. William Jordão pelo Dia do Profissional da Mídia, comemorado no dia 21 de junho. Autoria: Rodrigo Salomão. Moção 262, 2021. Requeremos, Excelentíssimo Sr. Presidente dessa Casa, cumpridas as funções regimentais, que com o de trabalho desta sessão o registro do transcurso do Dia da Imigração Japonesa, 18 de junho. Diante da importância dessa data. Cabe registrar o dia da imigração japonesa foi instituído oficialmente no Brasil através da Lei 11.142/2005. Calcula-se calcula aproximadamente 2 milhões de japoneses e descendentes vivam no Brasil e desses 1,3 milhão reside no Estado de São Paulo. Dessa maneira, em reconhecimento à história, à tradição e ao trabalho de toda a comunidade japonesa, consignamos nossos cumprimentos a todos os imigrantes japoneses e seus descendentes. Feito esse registro, respeitosamente, requeremos ao presidente dessa casa que sejam adotadas as presidências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Roninha. Moção 263, 2021. Requeremos ao o senhor presidente da casa, cumprindo as formalidades regimentais que concedem na os dos trabalhos desta sessão, o registro de moção de agradecimento a deputada federal Renata Abreu, pela destinação ao município de Jacarei, de emenda parlamentar no valor de R$ 100 mil reais para a estruturação da rede de serviços de atenção básica de saúde, que será investido na compra de móveis e equipamentos para a unidade de saúde do Parque Meia Lua. Cabe destacar a importância dessa emenda, considerando que a referida unidade de saúde atende não só a população da região do Parque Meia Lua, como todo o município de Jacareí feito esse registro respeitosamente. Requeremos a presença dessa casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Roninha. Moção 264/2021. Requeremos o senhor presidente dessa casa, cumpridas as formalidades regimentais, com os trabalho desta sessão, registro a moção com o ao governador do Estado de São Paulo pelo anúncio da implantação de uma unidade do Bom Prato em Jacareí. Cabe destacar a importância desse registro, uma vez que a implantação dessa unidade em Jacareí contará também com o esforço da prefeitura de Jacareí e dos vereadores que destinaram parte da emenda impositiva para o primeiro ano de funcionamento. Feito esse registro respeitosamente, requeremos a presença dessa casa que sejam adotadas as previdências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Roninha. Moção 265. Moção comemorativa aos 110 anos da Assembleia de Deus no Brasil. Autoria, vereador Abner de Madureira. Moção 266-2021. Requeremos ao excelentíssimo senhor presente dessa casa, cumpridas as formalidades regimentais, com os do trabalho da sessão. O registro de moção congratulatória ao doutor Bruno Miragaia defensor público do município de Jacarei. Pelo trabalho que está desenvolvendo durante o período de pandemia COVID-19 em relação ao direito à moradia da população. O seu trabalho é digno de aplausos nesse momento de crise sanitária e econômica, ao garantir que as famílias não sejam despejadas e tenham que enfrentar a crueldade da falta de moradia. O reconhecimento do seu trabalho a esse tema de elevado, de elevado alcance social. Já extrapolou aos limites da nossa cidade e está servindo como base para a consolidação da jurisprudência em relação ao direito constitucional de moradia. Feito esse registro, respeitosamente, requeremos a presidente dessa casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Luiz Flávio. Senhor presidente, não temos mais moção. Solicito ao segundo secretário que faça a leitura da síntese dos requerimentos protocolados para essa sessão. Presidente, pela ordem. Presidente, quero solicitar também aplausos pelo aniversário da vereadora Sônia Patas da Amizade, hoje comemorando mais um ano de vida. Deus abençoe, vereadora. Quantos <laughs> aninhos. Tem hoje, então? Tá? Tem hoje? Requerimento número 0228 ao DR, Departamento de Estrada e Rodaio do Estado de São Paulo, solicitando implantação de semáforo de pedestre na rodovia Nilo Máximo, próximo ao número. 874 em ambos os lados. Requeremos ao Excelentíssimo Senhor Presidente dessa Casa, ouvido e aprovado pelo Egrede Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, ser encaminhado ao DR, Departamento de Estrada e Rodagem do Estado de São Paulo, solicitando a implantação de semáforos de pedestres na rodovia Nilo Máximo, próximo ao número 874, em ambos os lados, no município de Jacareí. Esse semáforo beneficiará os moradores do Jardim do Marquês, Jardim Coleginho, Jardim Sol Nascente, Vila Romana, dentre outros. Na travessia de Pedestre, principalmente os horários de pico. Essa região está em crescente desenvolvimento, com a chegada de novos empreendimentos localizados na rodovia, como, por exemplo, o supermercado Nova Era, farmácia, laboratório médico. Entendemos que o semáforo dará mais segurança aos moradores da região. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos desse departamento. E, antecipando o agradecimento pela atenção dispensada, subscrevemos. Autoria, vereador Rogério Timóteo. Senhor presidente, foi pedido votação, quero justificar o, o requerimento. Este local, um local que tem crescido muito ali no Jardim São Nascente, Vila Romana, é, Jardim Colégio Marquês, aquela área, e foi construído ali um empreendimento, como também o mercado Nova Era, o laboratório, e nós pedimos aí ao DR que possa colocar uma faixa de pedestre com semáforo nesse local para que haja mais segurança para aqueles que vão fazer essa travessia, até porque essa localidade vai ter um movimento imenso de pessoas que vão precisar utilizar aquele mercado, como também laboratório e os locais ali onde elas poderão fazer suas compras. Muito obrigado, senhor presidente. Está em votação. O requerimento está em votação. Os que forem contra, por favor, se manifestem levantando os braços. Requerimento aprovado. Próximo requerimento. Requerimento 229, a JTU Jacareí Transporte Urbano, solicitando a volta do itinerário dos ônibus da linha 2, que atende a região de Campo Grande. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa ouvido e aprovado pelo egrégio plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiado a JTU, Jacarei Transporte Urbano, solicitando a volta do itinerário dos ônibus da linha 2, que atende a região do Campo Grande. Os moradores reclamam a falta de coletivos que atendam a população daquela localidade. E pedem o retorno da linha de transporte coletivo no bairro. Assim sendo, muito respeitosamente recorremos à compreensão e aos préstimos da empresa. E antecipando agradecimento pela atenção dispensada, subscrevemos. Autoria vereador, Valmir do Parque Meia-Lua, senhor presidente, foi pedido votação. Presidente, esse ônibus que. Será que está alto isso aqui ou está baixo? Esse ônibus da faz do Campo Grande circular, retiraram a linha de ônibus. Agora está faltando essa, essa, esses ônibus para esses moradores. Eu estive lá, todo mundo reclamando, ligando para o meu gabinete. Não tem lógica mais que está acontecendo na cidade. Assim. Para que tirar os ônibus? Não está pagando? Se está pagando, tem o direito. Não está indo pegar gratuito lá. Que eu estou entendendo. Então, peço aos vereadores que vota favorável, porque isso aí vai é, beneficiar Campo Grande, Jardim Olímpia, vai, vai beneficiar toda aquela região lá. Peço o voto favorável dos vereadores. Senhor presidente, também quero colaborar com o vereador Valmir, dizer que, da mesma forma que ele, também subscrevo. Concordo com o pedido dele e parece que já virou rotina aqui nessa casa que toda a sessão de Câmara tem um ou outro vereador que reclama do transporte público, da retirada de ônibus, dos ônibus lotados. Né? Então acho que chegou a hora de se fazer uma verdadeira reorganização do transporte público, principalmente na pandemia. Né? O secretário veio aqui, disse alto bom tom, que segundo a concepção dele não há lotação no ônibus, mas não é isso que a realidade tem retratado. A gente tem acompanhado as é, queixas são dos vereadores, inclusive vereadores que pertencem à base do governo, demonstrando que o transporte público de Jacareí está super lotado, especial nos horários de pico, que acaba aí facilitando o contágio pelo Covid, como já inúmeras pesquisas demonstraram nesse país. Senhor presidente, também quero contribuir, parabenizar. O vereador Valmir, pelo pedido de informação. É uma vergonha. Isso daí, pelo requerimento. Obrigado, Valmir. É uma vergonha. Toda semana, esse assunto vira rotina. tira Eles tiram uma linha de ônibus de determinada localização da cidade. Das duas, uma. Ou os vereadores aqui estão mentindo quando trazem essas reclamações para a Câmara Municipal. Ou. Foi o secretário de Mobilidade Urbana, Sazak, você como líder de governo, que mentiu quando apresentou o, os fatos aqui, a realidade para a gente, numa audiência pública aqui convocado pela Comissão de Obras e Orçamento. Uma vergonha. O que me parece é que a Secretaria de Mobilidade Urbana está circu, se curvando a empresa JTU. Senhor presidente, eu quero parabenizar o vereador Valmir do Parque Meia Lua e quero parabenizar também nossos amigos taxistas, vereadores. Quero parabenizar nossos amigos que trabalham também com o Uber. Quero parabenizar, porque se não fossem os taxistas e quem trabalha com o Uber, nem chegar até aí o Campo Grande as pessoas conseguiriam. E muitas das vezes critica, ah, mas e a alternativa? Estão pegando a alternativa, ficar criticando a pessoa que quer regularizar a alternativa. Gente, dê uma alternativa então de colocar mais ônibus na linha. Faça por onde? Porque todos querem trabalhar, todos precisam trabalhar. E nós temos que ver aí a JTU que ela possa rever essa situação. Mas parabéns aí. Aos Uber, aos taxistas, parabéns àqueles que fazem o trabalho levando essas pessoas para casa que precisam de um transporte alternativo. Senhor presidente, 11 e 28 da manhã, do dia 23 do 6. Respondendo à pergunta do vereador Rodrigo Salomão: quem está mentindo? Se são os vereadores ou se é o secretário de mobilidade, basta sair daqui da Câmara. Pegar qualquer ponto de ônibus aqui, entrar dentro do ônibus e detectar a superlotação. E me causa uma estranheza maior, porque é no bairro Campo Grande que o vereador Valmir está fazendo a solicitação, bairro em que o secretário de Mobilidade cresceu. Ele deveria conhecer essa realidade. Então aqui não tem bandeira partidária, não tem politicagem. Aqui tem que pisar no chão que as pessoas pisam. Entender que hoje nós temos linhas deficitárias e superlotação, com a Covid lá em cima ainda. Então a gente pede só bom senso e respeito a esses trabalhadores e a essas trabalhadoras que hoje têm sofrido e colocando suas vidas em risco. Parabéns, vereador Valmir. Sou favorável. Também quero parabenizar o vereador Valmir e Campo Grande ali uma luta. Desde 2017 que a gente entrou nessa casa, estamos lutando para ter mais um ônibus. E agora é lamentável que o ônibus ali hoje, além de mexer nos horários, é até 8 horas da noite, quer dizer, o pessoal do Campo Grande Jardim do Vale tem que ir embora depois das nove horas a pé. É inadmissível, é inadmissível, infelizmente, tem que concordar com o vereador Valmir. Né, ontem eu fui acordado sete horas da manhã, moradores ali do Verenejal, o ônibus atolou. Ao invés da empresa colocar um ônibus para atender pelo mesmo itinerário, colocou um itinerário diferente e as pessoas teve que ir até a Dutra a pé para pegar o ônibus e muitos me ligaram dizendo eu não tenho dinheiro para pagar o ônibus que passa aqui que é a Viação Jacareí é lamentável infelizmente o transporte na nossa cidade é lamentável mas essa é a situação que a gente está encarando no dia a dia de ver o sofrimento das pessoas e nós enquanto vereador aqui não resta outra alternativa a não ser cobrar cobrar porque o povo quer ônibus na rua e nós vamos continuar cobrando Requerimento está em votação. Os que forem contrário, por favor, se manifestam, levantando os braços. Requerimento aprovado. Próximo requerimento. Requerimento de número 230, ao deputado estadual André do Prado. Solicitando que interceda junto ao secretário de Saúde do Estado de São Paulo, com vistas à obtenção de aparelhos auditivos e ao aumento de vagas do Cross para o município de Jacareí. Requeremos, ouvido e aprovado pelo Egrégio Plenário, cumprido as formalidades regimentais, seja oficiado ao deputado estadual André do Prado, solicitando que interceda junto ao Secretário de Saúde do Estado de São Paulo, com vistas à obtenção de aparelhos auditivos e ao aumento de vagas do Cross para o município de Jacareí. No que tange aos aparelhos auditivos, atualmente são enviados para Jacareí apenas sete aparelhos por mês, sendo que existe uma fila de pelo menos 500 pessoas aguardando, entre crianças, jovens e idosos. Já no que se refere ao sistema Cross Jacarém necessita de aumento de vagas para suprir a demanda atual. Assim sendo, muito respeitosamente recorremos à compreensão e aos préstimos do ilustre deputado e, antecipando agradecimento pela atenção dispensada, subscrevemos. Autoria, vereador Paulinho dos Condutores. Senhor presidente, foi pedido votação. Senhor presidente, estou pedindo a intermediação do nosso deputado porque Jacareí tem mais de 500 pessoas hoje na fila esperando um aparelho auditivo, e as pessoas sabem o sofrimento que é quando a pessoa perde a audição, crianças nascendo, e só sete aparelhos auditivos aqui para a nossa cidade de Jacareí é muito pouco. A gente está pedindo esse aumento. E esse sistema CROSS é terrível quando você chega lá e pergunta, e o paciente como está? Está no CROSS esperando, a saúde não espera. Tem que ser atendido imediatamente. A gente sabe que é um sistema do Estado, mas está muito devagar, está muito lento. Esse sistema Cross e as pessoas muitas vezes ficam aqui, aqui no UPA ou na Santa Casa esperando aí vaga para ser internado. Gente, é um absurdo. Nós temos que cobrar do governo do Estado mais vaga no Cross para agilizar, porque a saúde não espera. Então, nessa forma, a gente está fazendo esse requerimento. Espero que os nobres vereadores votem favorável para que a gente possa tratar a saúde na nossa cidade como de responsabilidade. Requerimento está em votação Os que forem contrário, por favor, se manifestem levantando os braços Requerimento aprovado Próximo requerimento Requerimento 231 Ao 41º Batalhão de Polícia Militar do Interior Solicitando intensificação de rondas No bairro Rio Cumprido e na cidade de Acarei. Autoria, vereador Dr. Rodrigo Salomão Requerimento 232, a concessionária Rota das Bandeiras, solicitando a conclusão do serviço de manutenção e contenção de desbarrancamento de pista na rodovia Dom Pedro entre os KM13 e 14 Sul, no município de Jacareí. Autoria vereador Luiz Flávio. Requerimento. 233 ao 41º Batalhão de Polícia Militar do Interior solicitando a intensificação de rondas no Jardim das Oliveiras e na cidade de Acari. Autoria vereador Luiz Flávio. Requerimento 234 a EDP solicitando substituição de um poste que se encontra torto, com risco de queda na Estrada Santana, próximo ao número 800, Jardim Santana. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pelo egrégio plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiado a EDP solicitando a substituição de um poste que se encontra torto com risco de queda. Na estrada Santana, próxima ao número 800, no Jardim Santana, conforme demonstra a foto anexa. Assim sendo, muito respeitosamente recorremos à compreensão e aos préstimos da empresa, e antecipando o agradecimento pela atenção dispensada, subscrevemos. Senhor presidente, foi pedido votação. Valmido Dupac, Meia Lua. Presidente, é, na estrada Santana, próxima ao número 800 no Jardim Santana nós já mandamos vários documentos para a IDP Bandeirante, até agora não foram lá se este poste acabar caindo o que que vai acontecer? Vai voltar energia para aquela zona rural inteira lá e aí eles não vão ele lá não vai lá está tudo bem, para eles está bem para o morador que reclama não está bem, e para mim que passo lá e tiro foto do poste não está bem também tá então, eu quero deixar claro aqui para a IDP Bandeirante, andar mais na cidade, tomar mais providência, que a gente não aguenta mais essas cobranças para o vereador. O vereador tem toda a razão de ser cobrado, porque na hora de pedir voto, ele anda para os bairros, zona oral, entendeu? Então, aí está aí agora a situação. A IDP não anda e o vereador é cobrado e o IDP não está fazendo nada. Então, peço voto favorável aos vereadores. Requerimento está em votação. Os contrários, por favor, se manifestem levantando os braços. Requerimento aprovado. Próximo requerimento. Requerimento 235 ao setor de consultoria jurídica do Departamento Estadual de Trânsito, de Trânsito, solicitando o prosseguimento dos trâmites referentes ao convênio assinado pelo município de Jacareí. O processo. De número 941280, barra 2020, objetivando a implantação de pátio municipalizado para recolhimento de veículos, além da delegação de competências estaduais de remoção, guarda e depósito de veículos removidos por infração de trânsito. Autoria: vereador Abner de Madureira e Maria Amélia. Requerimento número 236. Aviação jacareí Transporte Limitada, solicitando a volta do horário normal do ônibus que faz a linha do Parque Meia Lua, São José dos Campos. Considerando que o, o horários dos ônibus que fazem a linha Parque Meia Lua, São José dos Campos, foram retirados devido à pandemia. Mas as pessoas continuaram trabalhando e, com isso, vêm sendo prejudicadas, inclusive com a superlotação ocorrida nos veículos. Considerando que este vereador vem recebendo diversas reclamações, principalmente de mulheres que moram no distrito do Parque Meia Lua e trabalham na cidade de São José dos Campos. Considerando que os trabalhadores reclamam das dificuldades, pois precisam cumprir seu horário normal de trabalho, mas muitas vezes acabam chegando atrasados, além de ter que esperar pelo ônibus por demasiado tempo no retorno, em razão dos horários que foram retirados devido à pandemia. E considerando, por fim, que os trabalhadores nos relatam que já foi feita a reclamação junto à Aviação Jacareí, entretanto, nenhuma providência foi tomada ainda requeremos ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa, ouvido e aprovado pelo egrégio plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiada a viação Jacareí, solicitando a volta do horário normal do, dos ônibus que fazem a linha Parque Melo São José. Assim sendo, muito respeitosamente recorremos à compreensão aos préstimos da viação Jacareí limitada, e antecipando agradecimento pela atenção dispensada, subscrevemos. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Foi pedido votação, senhor presidente. Presidente, esse ônibus aí é uma linha de ônibus que sai do Parque Meia Lua, São José dos Campos, na rodoviária lá, São José. O que acontece é que eles tiraram o ônibus, mas não voltou mais aos horários do ônibus. E o povo continua trabalhando. Já basta que o pessoal da Lagoa Azul, um e dois, venha a pé até no Parque Meia Lua para ir nesse ônibus. E do Parque Meia Lua, incluindo o Parque Meia Lua todo, o ônibus vai cheio, mas só que esses horários estão tá faltando. A hora de vir embora, eles têm que sair do serviço e ficar esperando uma hora, duas horas lá no ponto de ônibus. Isso é um descaso para a população do Parque Meia Lua. Peço, de favor, o voto dos vereadores para nós dar um jeito nessa linha de ônibus, porque não tem jeito. A reclamação é demais é no Parque Meia-Lua. Eu vou votar favorável também, senhor presidente, porque Valmir, o Roninha representam lá a região. O Valmir está hoje aqui fazendo esse pedido. Vou votar favorável e somar essa luta com o vereador Valmir. E, mais uma vez, o problema é de mobilidade urbana. Né? Nós temos uh, o, o Parque Meia-Lua, que fica muito próximo à cidade de São José dos Campos. Então pensar mobilidade urbana é pensar também além dos limites da cidade. Né? Nós estamos aqui falando das linhas internas que estão superlotadas, que estão com muita, é, com, com, está prejudicando muito a mobilidade urbana essas ações que a secretaria vem tomando nos últimos tempos. Mas está aqui um outro exemplo: pensar a cidade para o futuro, pensar a cidade nessa conurbação que tem com São José. Então nós vamos aqui. Votar favorável, pedir ao secretário de Mobilidade Urbana que também ajude a cidade a pensar no futuro e se tratando de transporte público. Requerimento está em votação. Os contrários, por favor, se manifesta levantando os braços. Requerimento aprovado. Próximo requerimento. Requerimento 237, ao DR, Departamento de Estrada e Rodais do Estado de São Paulo. Solicitando poda das árvores e limpeza do mato às margens da rodovia General Euriali de Jesus Zerbini, especialmente no trecho de Jacaré até o Distrito São Silvestre. Requeremos ao Excelentíssimo Senhor Presidente dessa Casa, ouvido e aprovado pelo EGRED Plenário, cumprido as formalidades regimentais, ser oficial ao DR, Departamento de Estrada e Rodais do Estado de São Paulo, solicitando poda das árvores e limpeza do mato nas margens da rodovia General Real de Jesus Erbini, especialmente no trecho de Jacareia até o Distrito São Silvestre. Assim sendo, muito respeitosamente recorremos à compreensão e aos préstimos do Departamento de Estrada e Rodais do Estado de São Paulo, antecipando o agradecimento pela atenção dispensada, subscrevemos a autoria vereador... Paulinho dos Condutores. Foi pedido votação, senhor presidente. Fazendo esse pedido aí, essa estrada ali que vai bandeira branca até o Vila Garcia, de responsabilidade do Estado. O mato ali está muito alto, muita sujeira e muitos moradores ali de Vila Garcia, São Silvestre, me procuraram e a gente está encaminhando esse, esse requerimento aí ao Estado para que dê uma atenção especial ali naquela estrada general Eurique Zerbrim. Requerimento está em votação. Os contrários, por favor, se manifesta, levantando os braços. Requerimento aprovado. Próximo requerimento. Requerimento 238. A JD, JTU Jacarei Transporte Urbano solicitando a volta dos horários de todas as linhas de ônibus desse município. Considerando que a população. Que utiliza o transporte público vem sofrendo com a aglomeração dentro dos veículos coletivos, considerando o normal funcionamento de agências bancárias, comércio, restaurante e outros empreendimentos, e considerando que a população, sobretudo trabalhadores, está há mais de um ano sendo prejudicada com a retirada dos ônibus de transporte público, requeremos ao Excelentíssimo Senhor Presidente dessa Casa. Ouvido e aprovado pelo igreja plenário, cumprir as formalidades regimentais sem oficiais de hotel, jacaré transporte urbano, solicitando a volta dos horários de todas as linhas de ônibus desse município. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão aos préstimos dessa empresa e antecipando agradecimento pela atenção dispensada, subscrevemos. Autoria Valmido Meia Lua. Foi pedido votação, senhor presidente. Presidente, aqui são todos da linha de ônibus, são todos que reclamam Liga para o gabinete. Isso aqui foi reclamado no Mercadão agora, no sábado. Muita gente reclamando. O vereador, olha a situação do ônibus. Falei, eu também vim de ônibus. Ah, você anda de ônibus? Falei, claro que eu vim aqui, Cadeirinho. Vim, vim na feira de São João, muita gente reclamando também. É na feira do Parque Malu de domingo reclamando. Gente, o que tem de reclamação não é brincadeira. Então, a JTU tem que tomar essa providência, Porque não dá mais para a gente ficar sofrendo tanto na rua essas cobranças. Eles têm toda a razão de reclamar, podem reclamar onde que eu tiver Por quê? Quando os reclamam, porque quando o município reclama, porque está acontecendo na cidade de Jacareí. Então, peço de favor o voto dos vereadores. Senhor, é. pres... Senhor presidente, também quero contribuir. Mais uma vez... Mais uma reclamação da empresa JTU. E nós vamos ficar andando em círculo. Se a, gente resolver, se a gente resolver que nós não vamos atacar os verdadeiros problemas da cidade, que, na minha opinião, é a intervenção desastrosa da Santa Casa com dívida de 100 milhões de reais, é o péssimo serviço prestado pela empresa JTU e o problema grave que a gente tem pelo mal dimensionamento do aterro sanitário, pela usina de biodigestão na nossa cidade, esse contrato com a empresa ambiental. Fica aí o meu, minha lamentação. Está ficando até chato, né? A gente mais uma vez falando de transporte público coletivo. E, e parabéns, vereador Valmir. Porque esse problema é corriqueiro. Todos nós aqui estamos fazendo requerimentos, ofícios, pedidos de informações. Mas a gente não está saindo do lugar. O vereador não está sendo ouvido. E é aquele que representa o povo, é aquele que está de portas abertas para e com sensibilidade para detectar as demandas e as deficiências das cidades, da cidade. E nós estamos como colaboradores. Então a gente pede encarecidamente que o gestor do contrato, o gestor do contrato, mude a concepção e tenha ciência. Que nós estamos falando a verdade, que a população está sofrendo e não está avançando. Porque enquanto a empresa apresenta uma proposta de redução de frota e o gestor do contrato fala amém, os nobres pares aqui, inclusive eu, nós vamos aqui ficar falando ao vento. Senhor presidente, é, para quem está assistindo em casa, é. Eu estava aqui lendo agora, o vereador ele pede a volta. Agora ele se revolta, né? A volta e se revolta, né, Valmir? Ele pede a volta de todas as linhas que foi tirada, já para ficar bem claro para a população que está pedindo para todos os lugares que está faltando ônibus, para ver que não é pouco, hein? Para ver que não é pouco, não é Um, dois nem três. Tem mais linha precisando, né? então o vereador já foi. Já colocou o pacote completo. Volta tudo, tem que voltar tudo. É isso mesmo, vereador. Volta tudo, porque a situação não pode continuar como está. Parabéns, vereador Valmi, que a população seja realmente, de fato, atendida e que o setor de mobilidade urbana possa, aí, o secretário, ver essa situação, rever essa situação porque realmente está ficando chato já já está ficando chato porque a população ela está cobrando melhoria no transporte público também quero aqui contribuir com o vereador Valmir dizer que sou favorável e essa é uma realidade que a gente cobra aqui o vereador vai no mercado é até chato eu a gente veio do, do, do transporte a gente sai na rua é até chato as pessoas cobram demais Cadê o ônibus que está faltando? Né? Essa é a realidade que nós estamos vivendo, Jacareí. Nós temos que cobrar, mas nós temos que fazer uma campanha aqui, com a volta já de todos os ônibus, essa Câmara Municipal. Fazer uma campanha, volta já de todos os ônibus. E aqui eu sempre falei: o que, que a empresa está reivindicando para que a gente possa discutir? O que não pode é a população continuar sofrendo e a gente muitas vezes ter vergonha de sair na rua e ver a população cobrando de nós mais ônibus nas ruas e a gente não conseguir fazer nada. Também quero colaborar, é, como vocês já falaram, fica até chato né? a gente ficar com essa cobrança aqui né, tão reiterada, tão rotineira com relação ao transporte público. Só que o endereçamento ele não tem que ser feito só a JTU, né, ele tem que ser feito em quem coordena, quem faz a política de transporte no município, que é o secretário de Mobilidade Urbana e. Quem está acima dele é o prefeito municipal. Né? É preciso resolver esse problema do transporte público, em especial durante a pandemia. Só lembrando, senhores vereadores, que alguns aqui faziam parte da legislatura passada e nós aprovamos nessa casa aqui subsídio, ou seja, recurso a mais no orçamento para bancar esse déficit que tinha na passagem de ônibus. Então, para onde foi esse recurso? Para onde foi aplicado esse recurso? Porque agora o que se justifica é que não tem dinheiro para colocar a linha de ônibus para rodar. Então, nós precisamos conversar um pouco mais sobre isso. É importante que isso seja esclarecido e resolvido em prol da nossa população. Também quero colaborar, senhor presidente, e dizer também que, no começo, quando comecei meu mandato aqui, há cinco meses atrás, mandei um pedido de informação à mobilidade urbana a respeito do. Dos ônibus que faz a linha lá do Paraíso, Rio Abaixo, a respeito dos funcionários do Atacadão que estão descendo lá na Ronrais e indo a pé pela rodovia presente Dutra. Segundo o, o, a resposta que eles mandam, nunca é favorável ao, ao munícipe. Né? Estão dizendo que fizeram né, o monitoramento na, na linha, mas não tem demanda para que o ônibus possa fazer. Mas como não tem demanda. É só ficar ali na frente do atacadão, ali que você vai ver a quantidade de pessoas que descem lá e vêm. Então, até a resposta deles não está sendo viável a atender a população de Jacareí. Então, a gente está pedindo e estamos enxugando gelo aqui nessa casa a respeito de transporte público dessa cidade. Mas meu voto é favorável. Requerimento está em votação. Os que forem contrário, por favor, se manifestem levantando os braços. Requerimento aprovado. Próximo requerimento. 239, a CCR Nova Dutra solicitando a manutenção de calçada e grade de proteção existente no acostamento do KM161 na rodovia Presidente Dutra, sentido Rio de Janeiro, na altura da concessionária Capricho, em Jacareí. Requeremos... Ao Excelentíssimo Senhor Presidente dessa Casa, ouvido e aprovado pelo Egrégio Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiado a CCR Nova Dutra, solicitando manutenção de calçada e grade de proteção existente no acostamento do KM 161 da rodovia Presidente Dutra, sentido Rio de Janeiro, na altura da concessionária Capricho, em Jacareí. O referido local está muito perigoso, em razão de parte do piso ter cedido, o que gera risco de acidentes, uma vez que a rua paralela à rodovia fica abaixo do nível da pista, conforme foto anexa. Destacamos os vários acidentes ocorridos no local e pedimos atendimento da solicitação mais breve possível. Assim sendo, muito respeitosamente recorremos à compreensão aos préstimos dessa empresa e antecipando agradecimento pela atenção dispensada, subscrevemos. Autoria vereador Roninha, seu presidente foi pedido votação. Acabei de falar, seu presidente, a respeito desse acesso. Esse acesso é o mesmo acesso que os munícipes passam lá da Ronraz, do Sesc Senac até o atacadão. Então foi eles que solicitaram o conserto, nem foi eu que fui lá. Eles tiraram foto da situação e mandaram para mim. o vereador, dá uma atenção para nós, vereador, como é que está um perigo isso aqui? Então a gente pede, sim, carinhosamente a CCR Nova Adulta que dê a manutenção e que essa. Situação da mobilidade urbana e essa empresa de ônibus aí da cidade de Jacareí, deu uma atenção e muda esse itinerário. Parece que eles mandam a resposta para essa casa copiada. Pra, acho que deve ser todo mundo deve ter a mesma resposta. Né? Que foram, que viram, que não, que não acontece, que não tem. Nunca tem. Acho que eles estão mandando algumas pessoas que, não, no meu ponto de vista, acho que não estão nem enxergando o que está acontecendo na cidade de Jacareí. Ou não estão indo e estão copiando e mandando. Essa é a minha visão. Requerimento está em votação. Os que forem contrário, por favor, se manifestem levantando os braços. Requerimento aprovado. Próximo requerimento. Não temos mais requerimento, Sr. Presidente. Os requerimentos foram apreciados na forma regimental. Solicito ao segundo secretário que faça a leitura das síntese dos pedidos de informação protocolado para essa sessão. Pedido informação 107. Requer informação quanto à falta de medicamento medicamentos padronizados fornecido pela rede pública de saúde, especialmente na farmácia da cidade e nas unidades básicas de saúde situadas no município de Jacareí. Considerando as inúmeras reclamações de pacientes da rede pública de saúde quanto à falta de medicamentos padronizados como dipirona, omeprazol, especificamente na farmácia cidade e nas unidades básicas de saúde do município, requeremos a excelentíssimo senhor presidente dessa casa, ouvido aprovado pelo Egrede plenário, cumpridas as formalidades regimentais, ser encaminhado ao seu prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informações. 1. Um, enviar uma lista atualizada dos medicamentos que não estão disponíveis para distribuição. A previsão para regularizar a distribuição desses medicamentos na rede pública de saúde? Quais motivos que justificam essa ausência que tem prejudicado os pacientes devidamente caminhados com receitas médicas? Aguarde manifestação. Autoria, vereador Hernani Barreto. Senhoras vereadoras e vereadores, estou fazendo essa solicitação aqui representando Milhares e milhares de pessoas que não estão conseguindo ter seus medicamentos básicos. Aqui foi citado, até no, no pedido de informações, o meprazol. E a gente não tem a informação do porquê que alguns medicamentos estão faltando. Todo mundo sabe, inclusive nós vamos votar no dia de hoje, em primeiro turno, a lei de diretrizes orçamentárias. O orçamento desse ano foi votado no ano passado. A gente tem condições de fazer o básico. Estamos num momento difícil financeiro? Sim, mas o básico tem que ser feito. Se a responsabilidade é do Estado, se tem falha no Estado, é isso que eu estou pedindo de informação para que a gente juntos a gente possa batalhar para atender a população de Jacareí. É, bom dia, senhor presidente. Também quero contribuir. É, várias pessoas realmente têm nos questionado, né, sobre a falta de medicamento. Não consigo citar milhares, mas eu digo que várias, né? É, e a gente percebe que há o contrato e dentro desse contrato não vem sendo cumprido. As empresas já têm sido notificadas. Segundo a informação que eu recebi da Secretaria de Saúde, porque nós também pedimos isso, essa informação por meio de e-mails. É, e os principais motivos são é, o não cumprimento do contrato por conta da falta de insumos para a fabricação, de matérias-primas para a fabricação do medicamento, e o aumento no custo desses insumos. Então a empresa vem retardando a entrega por conta disso. Tem sido notificada pela, pela Secretaria de Saúde e esperamos aí em breve que todos os medicamentos estejam em dia. E só para só mais um minutinho, só para salientar que é, 8, deixa eu ver aqui, 8,53% dos 293 medicamentos que o município entrega é, estão faltando para a gente. Senhor Presidente, quero colaborar também com o assunto e é muito difícil quando se fala de saúde se falar em números, porque atrás dos números estão as pessoas. Você imagina o que é uma pessoa ficar sem receber o meu prazol, sem receber tramol, sem receber medicamentos que dizem respeito à dor? Ontem eu estive lá na farmácia de alto custo, são 23 medicamentos que estão em falta na farmácia. Como que nós vamos justificar para a pessoa que está no leito, de morte muitas vezes, na cama, esperando o remédio que a empresa atrasou ou que é apenas 8%? É muito difícil tratar a saúde. Nós sabemos os desafios que tem, nós sabemos disso. Mas isso tem sido rotineiro. Não é uma coisa isolada. Rotineiramente, eu quero aqui também falar do governo do Estado, que não tem entregue os medicamentos de alto custo no município. Não tem. Então, eu quero aqui pedir ao prefeito, pedir ao governador, que tenham a sensibilidade de resolver essa questão no nosso município. Em especial o remédio de alto custo, que é de responsabilidade do governo do estado de São Paulo. Também quero colaborar e dizer, presidente, que essa demanda aí de reclamação também teve no Parque Minha Lua, na OBS, falta de remédio também. Mandamos e-mail para a saúde, presidente. O e-mail foi lido, mas não respondido. Aí fica difícil de você dar resposta para o munícipe. O que, que eu vou falar para o munícipe? Hoje a gente teve uma resposta através da, da vereadora Maria Amélia. E o que acontece? Se você não tem a resposta do setor que você está pedindo informação, fica difícil de você até informar o munícipe. Aí eu vou para a tribuna e falo que não estou tendo resposta. Eu sou maluco, sou louco, você não pode falar isso. Mas eu não estou tendo resposta, tá, a prova está aqui, o e-mail está aqui. Está no meu celular acabou de mandar para mim lido. Mas não respondido. Então fica difícil a gente ser eleito a vereador, ser a voz do povo, e na hora de você querer ter voz, você não tem voz para responder o munícipe. Para pelo menos dar a resposta para amenizar que o Fravinho acabou de falar, no leito de hospital não tem um remédio. Para sancionar a dor. Os médicos têm que ser orientados. Não tem tal remédio. Não põe na receita. Põe aquele que substitui o outro. É simples, existe muito remédio para substituir o outro. Mas não, põe justo o que não tem. É para o município sofrer mesmo. Mas meu voto é favorável. Senhor presidente, quero também contribuir, e fico muito triste quando vejo esse tipo de situação. A gente nota aí talvez uma má gestão na pasta da saúde do nosso município, já que essa tem o um maior orçamento e sempre uma desculpa diferente. Nós aqui, há dois meses, Flavinho, provamos um projeto que permitia a contratação de médicos nos postos de saúde, porque hospital e posto de saúde sem médico vira hotel. Porque quem dá as condutas, todos são os importantes, mas quem trata e dá a conduta é o médico. E a gente vê pessoal do Nova Jacareí, várias regiões da cidade, Dude, constantemente a gente recebe essas reclamações de falta de médico nos postos de saúde, Desorganização. Acabei de receber, Balmir, da Maria Nilza, que foi sua assessora, perder o teste do COVID do, do genro dela. O cara teve que ir na farmácia pagar 120 contos para fazer o teste. É lamentável esse tipo de coisa que vem acontecendo. Quero também falar aqui, parabenizar o vereador Hernani Barreto pela pelo pedir informação a respeito desses medicamento que está em falta e dizer o seguinte vereador é muito triste é, ver a pandemia avançando né e no avanço da pandemia deixar uma outra área de lado as pessoas também precisam de medicamento elas precisam né, encontrar uma saída porque muitas das vezes elas não têm condição financeira para poder arcar com a despesa e esse medicamento né, ele pode amenizar e muito, ajudando a saúde dessa pessoa. Então, parabéns aí pelo pedido que possa ser solucionado e que venha ter essa reposição desses medi medicamentos bem rápido aí nesses locais onde precisa. Também quero colaborar, eu acho que é importante, né, Por isso que eu fiz aqui esse requerimento ao estado em relação ao aparelho Auditiva, a questão do cross, porque a saúde, gente, a saúde é fundamental na vida das pessoas e, a... e o ser humano ele tem uma vida só. E é por isso que a gente tem que cobrar mesmo em relação à saúde. Eu também sou muito procurado. Né? Essa semana aí, várias pessoas me procurou faltando insulina. São medicamentos que eu acho que não pode faltar, então a gente tem que trabalhar firme. Né? E a saúde a gente tem que cobrar mesmo. Eu quero fazer aqui um desagravo à Santa Casa. Essa semana eu tive lá, né? eu me senti muito maltratado. Né, ali na Santa Casa, agora imagina a gente enquanto vereador que vai ali para resolver, Roninha, o problema da população, do povo, né, a gente é maltratado, imagine o né, um munícipe que vai lá normal. Então é, é só para ter um pouquinho mais de carinho, um pouquinho mais de respeito com o ser humano e com as pessoas, porque a saúde é tudo. Quando a pessoa se vê num leito de UTI, num leito de hospital, é porque ela está precisando, é porque a família está sofrendo. Então eu queria pedir um pouquinho mais de respeito para as pessoas em relação à questão da saúde. É, eu queria fazer uma observação também, não vou ser repetitiva, concordo com tudo que está sendo falado aqui, mas principalmente agora, puxando o gancho aí com relação ao tratamento. Eu recebi algumas reclamações de alguns UBSs, é, onde os funcionários não tratam bem o paciente. Se o paciente está indo naquele local, é porque ele já não está bem. E ainda chegar né, querendo um atendimento de qualidade e ele é maltratado, realmente está precisando um pouco mais de humanização, e eu sempre falei aqui. Isso aí condena, né, é, em partes, a saúde, porque a pessoa já chega doente e ainda é maltratada. E eu já tive também algum OBS, que as pessoas não sabiam na época quem eu era, né, e nem sequer é, tive um olhar de uma boa recepção. Então, por favor, que se olhe um pouco mais para esse lado também, de se humanizar mais quem trabalha na área da saúde. Presidente, também gostaria de falar sobre esse pedido de informação do Hernandes que os governos do estado de São Paulo e os deputados estadual e federal, eles tratam a cidade de como um descalço. Você pega o governador, vem lá em Taubaté, tem que o vereador sair daqui com o dinheiro do povo, que é a gasolina, e ir lá ver o governador. Por que, que ele vem e não passa aqui em Jacareí? Só vem na época de eleição, por causa do voto. Aí lembra nos vereador, tira foto com os vereadores, tira foto com a população, mas jacareí é esquecido na época da campanha. Agora é esquecido, na época de campanha é lembrado. Pelo amor de Deus, deputado federal estadual. Presidente da República, seja o que você é, passa em Jacareí. Jacareí é uma cidade que tem representante nessa cidade. Governador também, quando vive em Jacareí, não passa direto, não. Aqui é nosso lugar nós somos o ser humano nós merecemos ver você de perto agora tem que gastar a gasolina do povo para ir lá ver o governador pelo amor de Deus, que vergonha para a nossa cidade peço de favor, compareça na cidade de Jacareí não vem na hora de voto não Sr. Presidente, eu quero também estar tá passando uma informação né? eu acabei de receber a informação da saúde aqui na verdade, o que está faltando é 8,53% de uma lista de 293 existentes no Remune. O que está acontecendo? Infelizmente, devido à falta de matéria-prima, os medicamentos estão subindo bastante e, com isso, eles não estão entregando os produtos. Então, as empresas estão sendo notificadas a entregarem. Tem licitações abertas, tá justamente para tentar agilizar. Então a situação do Covid está fazendo com que, tá? é, as empresas não têm mais material primo para fazer os medicamentos e com isso eles ficam segurando esses esses produtos e não entregam a prefeitura. Essa é uma informação que acabei de receber aqui. Pedido de informação está em votação. Os que forem contrário, por favor, se manifestem levantando os braços. Pedido de informação aprovado. Próximo pedido de informação. Refere-se às obras de pavimentação da via que interligará a estrada Francisco Eugênio Azevedo, Chico Bicudo, no Jardim Colinas, ao bairro Maria Amélia. Considerando que esse vereador vem sendo questionado por munícipes com frequência, referente à obra de pavimentação. Davi, que irá interligar a estrada Francisco Eugênio Azevedo, Chico Bicudo, no Jardim Colina, ao bairro Maria Amélia. E considerando que os moradores relatam esperar por, por essa pavimentação, já que se trata de uma estrada de grande utilização e importância de acesso, e a, e a pavimentação irá trazer enormes benefícios para toda a população. Requeremos excelentíssimo excelentíssimo senhor presidente dessa casa, ouvido e aprovado pelo egrégio plenário, cumpridas as formalidades regimentais, sem encaminhar ao senhor prefeito municipal de Jacareí seguinte informações: O projeto de pavimentação da referida estrada se encontra em andamento? Existe impedimento de algum órgão que está atrasando o início das obras? Qual a data prevista para o começo das obras de pavimentação? Autoria, vereador Valmino Meia Lua. Foi pedido votação, senhor presidente. Presidente, por favor, eu gostaria de mostrar essa foto aqui. Essa foto aqui, ó, é da estrada que interliga. Aqui do, do, do Campo Grande, ali dentro entrada do Campo Grande, até para Jardim Olímpia ali. Jardim Olímpia até a Maria Amélia. Essa aí é o dinheiro do café. E até agora nada foi feito O que está que acontecendo que não vai ser, que, Tem que dar uma resposta Para a população Isto aí é um dinheiro Que nós aqui na, na Câmara Nós votamos fazer o empréstimo Então nós temos todo o direito de cobrar E o, a população Está completamente cheia de razão Que se fizer nessa estrada aí vai desafogar O centro da cidade E aí vai beneficiar Jardim Maria Amélia Paraíso, vai beneficiar aquela região toda lá então, peço o voto favorável dos vereadores. pedido de informação está em votação. Os que forem contrário, por favor, se manifestem, levantando os braços. Pedido de informação, aprovado. Próximo pedido de informação. Refere-se à via que interligará a Avenida Presidente Humberto Alencar, Castelo Branco, saindo da Terceira Ponte. Ao bairro Cidade Nova Jacarei. Considerando os questionamentos dos munícipes a esse vereador sobre o andamento da obra da Terceira Ponte, que trará grande benefício à população, que avança a cada dia, mas que ainda não teve início a obra da avenida que interligará a Avenida Humberto de Alencar, Castelo Branco, ao bairro Nova Jacarei. Requeiro ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa, ouvido e aprovado pela igreja de plenário, cumprida as formalidades regimentais, seja encaminhado ao seu prefeito municipal de Jacareí, seguindo pedido de informações referente à via que interligará a Avenida Presidente Humberto Alencar Castelo Branco, saindo da terceira ponte ao bairro Cidade Nova de Jacareí. Qual a data prevista para o começo da referida obra? Existe algum impedimento de algum órgão para que seja dado início às obras que irá interligar a Terceira Ponte ao bairro Nova Jacareí? Autoria, vereador Valmido Parque Lua. Foi pedido votação, senhor presidente. Presidente, essa rodovia aí, ela sai da Terceira Ponte vai interligar lá na Nova Cidade de Jacareí, em frente a Crariar. Assim que for falado. E aí, Terceira Ponte está acabando de fazer e a estrada nada claro que o povo precisa dessa estrada, porque também fazer nessa rodovia vai acontecer o seguinte, vai desafogar a pedágio da nossa cidade de Carei. Quem vem o mês de maio, 22 de abril, daqueles bairros todo aí, só passar por ali que não precisa pagar pedágio mais. Então, quanto mais rápido sair, melhor é para nossa população da cidade de Carei e vai desafogar o centro da cidade. Então, peço o voto favorável. Pedido de informação está em votação. Os contrários, por favor, se manifestem levantando os braços. Pedido de informação aprovado. Próximo pedido de informação. Requer esclarecimento quanto à concessão de auxílio funeral para familiares de servidores públicos falecidos. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa, ouvido e aprovado pelo egrégio Plenário, cumprir as formalidades regimentais. Seja encaminhado ao seu prefeito municipal de Jacareí. o seguinte, pedindo informações. Procede a informação de que não está sendo realizado o pagamento do auxílio funeral para pessoas da família, conforme previsto no artigo 201 da Lei Complementar, número 13, barra 93, quando o falecido possui plano funerário? Caso positivo, qual a fundamentação para tal indeferimento? Caso a resposta do item 1 seja negativa, haverá necessidade de abertura de um novo processo para aqueles que tiveram tiveram pedidos indeferidos ou basta fazer a nossa solicitação no processo inicial original. Autoria vereador Hernani Barreto, foi pedido votação senhor presidente. Senhor Presidente, estou fazendo esse pedido porque chegou ao meu conhecimento que alguns familiares, ao fazerem a solicitação do auxílio funeral, conforme está previsto no Estatuto dos Servidores Públicos, tiveram pedidos indeferidos. Então, eu não sei se é um equívoco, de forma isolada, ou se isso está acontecendo com todas as solicitações. Porque o fato do falecido servidor público ter um plano de saúde não dá direito ao indeferimento. Nós estamos falando aqui do princípio da estrita legalidade, não é isso que está no artigo 201. Então eu peço o voto favorável de todos para que a gente tenha clareza sobre esse assunto e a gente ajude essas pessoas que sofreram muito com a perda dos seus entes queridos. Pedido de informação está em votação. Os contrários, por favor, se manifestem levantando os braços. Pedido de informação aprovado. Próximo pedido de informação. Requer informação a respeito dos funcionários públicos municipais com idade de 60 anos que continuam afastados mesmo após terem tomado a segunda dose de vacina contra a Covid. Requeremos ao excelentíssimo senhor Requeremos, ouvido e aprovado pelo egrégio plenário, cumprir as formalidades regimentais e encaminhada encaminhado ao seu prefeito municipal de Jacareí, o seguinte, pedir informações. Qual a data prevista para o retorno às atividades presenciais e funcionários públicos municipais com idade acima de 60 anos, que continuam afastados, mesmo após terem tomado a segunda dose da vacina contra a Covid-19? Aguarde manifestação. Autoria, vereador Paulinho dos Condutores. Foi pedido votação, senhor presidente. Fiz pedido de informação, tem muitos servidores públicos acima de 60 anos, muitos que já tomou a segunda dose, nem ainda não voltou a trabalhar. Então, vários me questionaram, perguntando, e, e alguns outros setores também, de algumas outras empresas que estão tá aí, que estão tá afastado. Então, eu fiz pedido de informação para ver se tem uma data prevista ou não, para a gente ter ciência de como vai prosseguir. Senhor presidente... É um tema que tem resposta para todos os gostos. Tem servidor que quer voltar a trabalhar e tem servidor que ainda tem receio por causa da variante do coronavírus. Nós temos já comprovados casos de pessoas que tomaram as duas doses e tiveram novamente Covid. Então, tem servidor que quer voltar, tem servidor que não quer voltar porque tem esse medo, né? eu acho que é salutar sim, a gente se aprofundar no assunto, ter embasamento científico e verificar caso a caso, porque alguns servidores têm comorbidade, então mesmo que tomaram a segunda dose, por prudência, do meu ponto de vista, a gente ainda deve deixar esses servidores em casa. Está faltando pouco, está faltando pouco. Então eu acho que a gente tem que ter essa cautela, mas voto favorável ao pedido de informações. Pedido de informação está em votação. Os contrários, por favor, se manifestem levantando os braços. Pedido de informação aprovado. Próximo pedido de informação. Não há mais pedido de informação. Os pedidos de informações foram apreciados na forma regimental. Desse modo, nos termos do inciso 5A do artigo 72 do regimento interno desta casa, peço ao segundo secretário. Que anuncie para que fique registrado em nossa ata eletrônica o total de trabalhos protocolados pelos senhores vereadores para esta sessão. Total de trabalhos: 189, 143 indicações, 29 moções, 12 requerimentos, 5 pedidos de informações. Sendo abner Madureira, duas indicações, uma moção, um requerimento, DUDI. 17 indicações, 4 moções. Edgar Sassac, 2 indicações, 2 moções. Hernani Barreto, 3 indicações, 1 moção, 2 pedidos informações. Luiz Flávio, 7 indicações, 1 moção e 2 requerimentos. Maria Amélia, 11 indicações. Paulino do Esporte, 5 indicações. Paulino dos Condutores, 2 requerimentos, 1 pedido informação. Dr. Rodrigo Salomão. 21 indicações, 2 moções, 1 um requerimento. Rogério Timóteo, 9 indicações, 3 moções, 1 um requerimento. Roninha, 9 indicações, 7 moções, 1 um requerimento. Sônia Pato da Amizade, 1 moção. É, Valmir Meia Lua, 57 indicações, 7 moções, 4 requerimentos, 2 pedidos de informações. São esses os trabalhos, senhor presidente. Agora solicito ao primeiro secretário que faça a leitura dos votos para apresentado pelos senhores vereadores. Voto de pesar pelo falecimento de Doralice Ferreira de Castro Souza, servidora. Voto formulado pela vereadora Maria Amélia Hernani Barreto. Voto de pesar pelo falecimento de João de Deus de Oliveira Paula. Voto formulado pelo vereador Valmir do Parque Meia-Lua. Voto de pesar pelo falecimento de Rita de Cássia Matos Pereira. Voto formulado pelo vereador Hernani Barreto. Voto pelo falecimento de Sacramento Montoro Mazini. Voto formulado pelo vereador Edgar Sasaki. Voto de pesar pelo falecimento de Mário Inui. Voto formulado pelo vereador Edgar Sasaki. Voto de pesar pelo falecimento de Reinaldo Castelari. Voto formulado pelos vereadores Abner de Madureira e Edgar Sasaki. Voto de pesar pelo falecimento de Natson Souza Lima. Voto formulado pelo vereador Abner de Madureira. Voto de falecimento pelo voto de de pesar pelo falecimento de Ana Pereira, Ana Maria Pereira de Jesus, falecida em 20 de junho de 2021. Voto formulado pelo vereador Dr. Rodrigo Salomão. Voto pesar pelo falecimento de Luiz Augusto de Campos Melo. Voto formulado pelo vereador Luiz Flávio. Voto pesar pelo falecimento de Rosemary de Jesus Pinto. Voto formulado pelo vereador Edgar Sasaki. Não temos mais voto pesar, senhor presidente. Em memória dos entes queridos, convido a todos para que façamos alguns instantes de silêncio.